E aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Aqui tudo certo, fora o tempo louco aí. Tá. Na data de ontem eu mostrei pra vocês que tava marcando chuva, ainda não veio chuva, vem uns pingos agora. Mas tá bem esquisito, vento muito forte. Aí eu aproveitei pra terminar a nossa lareira hoje. Não tá muito frio agora, a gente vai aproveitar pra terminar ela aí. E já fiz a massa aí. Juntei os tijolos ali que tem que botar ali. Vou botar um revestimento aqui, né? Com a... Não sei como é que chama, assim, não é piso, é o piso, né? O azulejo. E terminar hoje essa joia aí que já esquentou bastante a casa no inverno. Espero que todos vocês gostem do vídeo aí, acompanhem até o final aí, deixem um like aí. Muito obrigado aos nossos inscritos aí, dizer que temos junto aí. Mandar um abraço para todos vocês aí. E não se esqueça, gente, de comentar, compartilhar e se inscrever no nosso canal para dar uma força para nós aí na roça aí. É dia que nem hoje que tá chovendo, que não dá muito fazer lá fora, a gente tem que trabalhar dentro de casa, né? E é muito prazeroso isso, a gente poder ir modificando as coisas, a gente mesmo, né, do jeito que a gente quer. E fique com nós aí até o final do vídeo aí. Não é muito fácil a saída de novo, mas vai indo.
importante também. Essa diversidade que se propõe a 35ª edição da Bienal de São Paulo pode ser percebida também como uma viagem caminhando aqui pelo pavilhão, a gente encontra obras como essa aqui, uma arte indígena feita no México no século XVI. Mais um pouquinho, nem é preciso caminhar tanto assim, aqui do lado nós encontramos manuscritos do fundo do século XVII. Coladinho, aquela coisa de óleo, um representante espanhol também do século XVII. Boa Bienal, tem muita coisa do nosso tempo, mostrando todas as possibilidades artísticas apresentadas pelo momento que a gente vive. Obras de diferentes linguagens ocupam os 30.000 metros quadrados do pavilhão Titino Matarazzo no Parque Ibirapuera até o dia 11 de novembro. Mas a diversidade está só na curadoria. O propósito é mostrar que a arte é feita por e para todos. Por isso, esse ano foram escolhidas 32 pessoas, as embaixadoras da Bienal, para divulgar a instituição aos mais diferentes públicos. A Bienal mostra que pode surpreender visitantes vindos de todos os cantos do mundo. Aqui a gente vê trabalhos que são oferecidos para quem quiser vir ver e quem quiser vir experimentar uma experiência muito encantadora. Os artistas da Bienal de são negros de todos os a história de uma maranhense que está no cinema de 23 países. E a natureza nos mostra a maravilha de tudo que foi visto no trabalho análogo à escravidão. E agora também uma das homenageadas do Festival de Cinema Maranhão Fest. Frases de uma mãe do interior do Maranhão. Aplaudidas despertam a plateia do festival que está patrocinando o lema de colocar o Maranhão na tela. O filme Pureza, interpretado pela atriz Mira Paz, em direção de Renato Barbieri, mostra a denúncia de cinema cristã no Instagram, defendida sem entender que não reparar, aconteceu durante uma sala de 3 horas de tortura pelo filho desaparecido que foi levado para trabalhar em uma fazenda. Pela luta, Dona Pureza recebeu as 2 maiores condecorações abolicionistas do mundo, em Londres em 1997 e nos Estados Unidos este ano. Uma história brasileira, um drama nacional, uma escravidão que nunca acabou, na verdade, no Brasil até hoje. E a história da Dona Pureza é a história de uma heroína, tá? Reconhecida internacionalmente. Ela é daqui, a história se passa por aqui e o encontro com o público é como se a gente estivesse coroando, sabe, essa trajetória do Pureza. Hoje eu me sinto agradecida e me sinto assim, acolhida por esse público, como eu também pertencesse de alguma forma ao Maranhão. Como uma história de cinema, tudo isso foi contado para ela décadas atrás como uma profecia. Agora, realidade. Todo mundo admira assim, carregar uma faixa carregada de meio valente, esse ano o Festival Maranhão na Tela bateu recordes de exibição de produções gravadas no estado como Tiras Cartas, comédia filmada em São Luís e protagonizada pela sapato do papai lá no quarto. Aquele calçado do papai lá no quarto. É um relacionamento tá aqui e o movimento resistente de um querer muito grande, né? Daqui a pouco começa a decisão do Campeonato Brasileiro Feminino. Ferroviária e Corinthians fazem o primeiro jogo das finais em Araraquara, no interior de São Paulo. E é lá que está a repórter Amanda Barbosa com as últimas informações pra gente. Oi, Amanda, boa
Corinthians e Ferroviária. Durante a semana, as duas equipes falaram bastante da força uma da outra, das dificuldades de enfrentar uma outra. E a gente também acompanhou elas falando da dificuldade de ter concentração para conseguir sair daqui hoje. Pode vir pra mim, por favor. Corinthians e Ferroviária Gravando? tem 15 dias. Tem aquele campeonato brasileiro, Copa do Brasil também. Que é, né? Então, é um confronto que Tá aí, pessoal, temos na luta ainda. Fiz essa parte de cima agora. Fiz esses recortes aqui que é bem chato de fazer. Vou ter que limpar e esperar ele secar um pouco, senão cai tudo isso aí. Mas já tá feito, que era a pior parte, era esses recortezinhos. E agora eu vou pegar essa parte de baixo aqui, né? Fazer o rematezinho ali. Se você tá gostando do vídeo aí, senta o dedo aí, dá um like aí que não custa nada. Eu vou ver mais um material que falta pra botar aqui. E em seguidinha vocês já vão ver o final do vídeo aí. Tá finalizando aí com ele pronto aí, já vou tracar ele fogo aqui. Pra ver se seca mais rápido. Associação Comercial e Industrial de São Pedro do Sul, Prefeitura Municipal, Emater, Sindicato Rural e CTG Rincão de São Pedro. Eu achei que era, tu tinha gravado eu feito certinho pra me parar de gravar. Tá, deu. Tá quase, pessoal. Não é muito fácil. Se fosse muito fácil, eu não fazia. Vou cortar mais esse. Mariana, filma aqui pra mim. Filma aqui. Aí, pessoal, vamos comer uma cueca virada agora com café. Pra dar uma descansada na cabeça. Não faz nem sentido. Deu. Aí, pessoal, vai um cafezinho aí com cueca virada. Aí, pessoal, serviço hoje concluído. Parando ali já, só falta rejuntar, né? Vai ficar para amanhã, se Deus quiser. Aproveitar para mostrar para vocês, gente, o tempo enfeiou mesmo aqui, de fato. Não sei se vai dar para vocês verem bem. Mas olha ali. Olha a ventaninha que já tava. O temporal vem chegando mesmo. Eu só não sei porque que sempre vem temporal, é de noite e de madrugada, né? A gente tá desprevenido. Eu já vou deixar o esquema das luzes ali montado ali, das baterias. É um problema menos. Isso aí, pessoal, se vocês gostaram do vídeo de hoje, deixa um like aí, comenta, compartilha. Muito obrigado a vocês que chegaram até aí, estão assistindo. Um abraço a todos os inscritos da gente aí. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo aí.